Hoje vou te mostrar o relato da única pessoa viva que viu Lampião e Padre Cícero. Mas antes, dê um like, se inscreva no canal, seja membro para me ajudar a fazer vídeos de qualidade. Então, bora pro vídeo. A aposentada Amélia Nunes dos Santos, moradora da cidade de Mauriti, a 493 quilômetros de Fortaleza, com 109 anos de idade, é a única pessoa viva no mundo que viu Padre Cícero e Lampião. E nesses mais de 109 anos de idade, presenciou eventos históricos, como as missas celebradas pelo Padre Cícero Romão Batista, os confrontos na cidade de Juazeiro em 1914 e até passagens do cangaceiro Lampião e seu bando pelo sertão cearense. Nascida em 20 de setembro de 1903, no sítio Oitis, na zona rural da cidade de Milagres, a Dona Amélia, como gosta de ser chamada, conta que se mudou para o distrito de Arapuá com pouco mais de 10 anos de idade, localizada próxima a Juazeiro do Norte. A partir de então, passou a frequentar as missas de Padre Cícero e os grupos de orações no turno da tarde. E então ela disse assim: "Eu o conheci indo para a missa dele. Me ajoelhei aos pés dele e ele benzeu minha cabeça. Eu ia toda tarde para a reza dele. Ele era um homem miudinho, não era um homão, não. Era branquinho. Ele era uma presença marcante. Ninguém tirava os olhos dele. E a voz do padre parecia de veludo. E entrava e ficava na cabeça da gente." No mesmo período, o pai da aposentada foi chamado para combater na sedição de Juazeiro, confronto de 1914 entre as oligarquias cearenses e o governo federal no sertão do Cariri. "Meu pai voltou bem, mas porque foi ajudar Padre Cícero", diz a devota sobre o retorno do pai. Após a revolta, Padre Cícero sofreu retaliações políticas. Ele foi excomungado pela Igreja Católica no fim da década de 1920, mas manteve a influência na região e ela nunca deixou de admirar o Padre Cícero Romão Batista. Aos 23 anos, Dona Amélia afirma ter visto a passagem do cangaceiro Lampião e seu bando por Irapuã. O povo ficou com medo. Dona Amélia disse que Lampião chegou, deu água para os cavalos, beberam bastante água, encheram os cantis de água e pediram comida e dinheiro aos fazendeiros mais ricos do lugar. Lampião disse que chegava na cidade amando e querendo bem, mas não queria ser contrariado. Aquilo foi uma ameaça velada. Os mais ricos deram a ele dinheiro e muita carne seca e farinha e cachaça, e ainda levaram muitos cavalos. De volta de Padre Cícero, Dona Amélia renovou os votos em cerimônia religiosa ao Santo Padre. Lúcida, aos 109 anos, a aposentada lembra com tristeza da perda de 3 irmãos. "Senti demais a morte dos meus irmãos. Viver muito tem coisas ruins." Ela diz também que naquele tempo tinha lei, mas só no papel, porque a polícia, em vez de defender as pessoas, atacava, batia. Muitos policiais perderam suas vidas porque bateram na cara de cabra macho. Muitos homens honestos viraram bandoleiros para enfrentar a polícia maldosa. "No meu tempo, seu moço, o povo tinha mais medo da polícia do que de Lampião. E essa história
de que Lampião jogava menininho para riba e apalava no punhar. É invenção da polícia. Eu ouvi essas conversas várias vezes, até de soldado que nunca se aliava com a maldade da polícia. Esse foi o relato de Dona Amélia Nunes dos Santos, única pessoa viva que viu o Padre Cícero e Lampião. Se gostou do vídeo, deixe seu like, se inscreva no canal, seja membro, meu irmão, para me ajudar a fazer vídeos com qualidade. É só R$5 por mês, não vai doer nada. Grande abraço, fiquem na paz, porque eu fui!